E aí, meus amigos, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje eu estava ali passeando pelo Twitter quando eu esbarrei com uma entrevista do Ryosuke Sugimoto, que é o principal responsável pela franquia Monster Hunter na Capcom, falando um pouquinho aí do futuro da franquia, falando do Monster Hunter Rise também, tá? Um feedback mais para os investidores, mas como a gente tem pouco conteúdo de Monster Hunter no Brasil, e eu sei que os fãs, né, se apegam a qualquer mínima informação para ter aí, né, uma base do que esperar para o futuro, eu vou trazer para vocês na íntegra essa entrevista, tá? Então pode ser um vídeo um pouco longo, eu vou ler as perguntas, vou ler as respostas e no decorrer aí vou dando um pouquinho do meu feedback, algumas pitadas de opinião também. Então esse é o formato, não sei se vai agradar a todos, mas o intuito é trazer aí para a galera que é fã mesmo. E tá sedenta por novidades, beleza? Então vamos lá, pessoal. Não esquece no decorrer do vídeo aí deixar o seu comentário, tá? Sobre esse formato de vídeo, a sua avaliação também para o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas. Se puder dar uma moralzinha lá no Instagram também, procura Alexandre Lepes, tá? Vamos lá então. Basicamente, a primeira coisa que eles falam é sobre o lançamento de Rise, né? Então, em março de 2021. Rise foi lançado para Switch, chegou ao PC em janeiro de 2022, já acumulou mais de 8 milhões de unidades, né, contabilizadas até 18 de janeiro de 2022. E ele pergunta, né, como o primeiro Monster Hunter pensado aí para o Nintendo Switch, você poderia nos dar informações, né, qual foi o raciocínio sobre o lançamento desse jogo para Switch? Aí, abre aspas para Sugimoto, estávamos empolgados com a ideia de criar Monster Hunter totalmente novo para o Nintendo Switch. Queríamos aproveitar a capacidade única do sistema de funcionar como um console, né, estacionário e portátil ao mesmo tempo, ou seja, híbrido. Ao contrário de Monster Hunter World e Iceborne, né, que era somente estacionário, né, que você só joga ali no console fixo. Criamos Rise com essa ideia de portabilidade em mente. De muitas maneiras, os títulos anteriores de Monster Hunter, lançados em consoles portáteis, foram o que despertaram a popularidade da série. Claramente, a facilidade de jogar em qualquer lugar ou se reunir com um grupo de amigos desempenhou um papel importante no sucesso dos jogos. Com Rise, queríamos fazer um jogo que se encaixasse no ritmo da sua vida, onde você pudesse pegar o jogo casualmente e fazer uma missão no seu tempo livre. Então, basicamente, essa é a filosofia aí e o pensamento dele em lançar o Rise para o Switch, né? Meio que visando esse público que fez o sucesso da franquia, né? A portabilidade, jogar em qualquer lugar e tendo em mente também essa possibilidade de você jogar em pequenas janelas de tempo livre que você tem. A decisão de usar a Re-Engine mudou a forma como você fez o jogo? Abre aspas para ele novamente. Com os consoles de jogos estão em constante evolução, sentimos que era vital usar ferramentas e tecnologias mais novas, não apenas para acompanhar os tempos, mas também para estabelecer uma base para que a série Monster Hunter continuasse bem-sucedida no futuro. Como mencionei, este foi o primeiro Monster Hunter que desenvolvemos na Re-Engine. Então houve muito refinamento na personalização do motor para atender às necessidades do projeto. Como resultado, conseguimos realizar um mapa perfeitamente conectado para o Nintendo Switch, semelhante ao visto no World, né? Sem ter loadings. Ou seja, você pode andar pelo mapa todo sem ter qualquer loading, como acontecia nos jogos mais antigos, né? Anteriores ao Rise e ao World. Beleza? Parece que a Re-Engine permitiu alcançar mais alta qualidade, né, no Nintendo Switch. Aí ele respondeu: sim, eu concordo. O jogo não apenas possui algum dos melhores gráficos aí presentes no console, né, olhando para a limitação do hardware do Switch, mas também permite que você percorra perfeitamente locais abertos em alta velocidade e com tempos de carregamento mínimos. Basicamente, você pode ir a qualquer lugar que você vê. Você não está limitado em um único caminho. Você pode subir em um penhasco para observar os arredores e forjar sua própria rota. Além disso, como Monster Hunter é um RPG de ação centrado na caça, fomos muito particulares sobre como o movimento, como se mover, né,
é importante no jogo. Como parte disso, incorporamos as ações Whitebug e também os animais, né, os companheiros chamados de palamutes, para aumentar o conforto e a liberdade de explorar o vasto mundo tridimensional. Esperamos que esses novos elementos melhorem a experiência de caça, seja jogando, né, em casa ou jogando em qualquer local, utilizando a portabilidade. Foi perguntado novamente, Rise foi amplamente bem recebido. Você notou alguma mudança na forma como as pessoas estão jogando o jogo? Tsujimoto responde, abre aspas. Embora algumas partes do jogo sejam definidas, como o tamanho dos locais e certos recursos como arenas, Monster Hunter também suporta jogo online. Então, esperamos que os jogadores encontrem sua própria maneira de aproveitar. Recentemente, serviços de streaming, né, no caso vídeos e também lives, eles têm se tornado populares e vimos muitos vídeos de playthrough e também de speedrun de Monster Hunter Rise se tornando aí populares, com a comunidade enviando vídeos graciosamente. Alguns jogadores até realizam concursos de cosplay no jogo, utilizando ali as camadas, armaduras em camadas, né, criando personagens próprios, utilizando a ferramenta de personalização de personagens e combinando de diferentes conjuntos de armaduras. Há muitas maneiras de jogar e desfrutar do jogo. Um dos principais fundamentos do mundo de Monster Hunter é evitar conflitos e também essa competição, né? Matar jogadores contra jogadores, o PVP. Então, quando vejo jogadores se divertindo à sua maneira, de acordo com esses valores, fico feliz em saber que conseguimos transmitir esse princípio através do jogo, tá? Então, legal, né? Eles estão de olho um pouco aí nas redes sociais, na forma como as pessoas estão criando conteúdo do jogo, né? E estão cientes também aí dos speedruns. Bacana isso. Apesar de que os speedruns quebram um pouco esse valor, de certa forma, né? Se torna uma competição de quem faz o tempo menor. Não que seja ruim. Pelo contrário, os speedruns ensinam demais, né? Pra gente. A gente aprende muito vendo o pessoal jogando. Próxima pergunta foi a seguinte. Rise foi desenvolvido durante a pandemia e lançado com sucesso em atraso. O que fez para garantir que o desenvolvimento progredisse sem problemas? Basicamente, pessoal, vou resumir essa daqui. Mas o que eles fizeram foi mudar completamente o design do escritório. Tá? Eles afastaram bastante as pessoas para manter o distanciamento e colocaram aí todas as reuniões que antes eram presenciais para serem virtuais, tá? E tinha pelo menos 300 pessoas trabalhando aí. Cada um teve que esforçar um pouquinho mais devido à naturalidade de trabalhar, né, à distância, mas no fim estava todo mundo empenhado em entregar o jogo, né, para os fãs, então eles conseguiram. A gente viu que no Switch teve ali ainda aquele probleminha, o jogo foi lançado e teve o seu final completo só nos patches seguintes, né? Mas ainda assim eu acho que foi bem satisfatório, todo mundo pôde jogar nesse período de pandemia. Então, esse é o resumo aí, tá? E basicamente, depois ele falou um pouquinho sobre o processo de marketing. Havia muito a considerar, houve mais alguma coisa que você teve que estar atento ao longo do processo, né, sobre essa questão de marketing, que eles tiveram que focar muito nas redes sociais também, já que os eventos não estavam mais sendo possíveis, né, você fazer uma participação em evento devido à pandemia. Ele falou, olha, os esforços promocionais eram uma preocupação devido a um cronograma tão apertado. Muitos de nossos principais títulos são anunciados com mais de um ano de antecedência. Mas com Rise fizemos o anúncio apenas meio ano antes do seu lançamento. Ou seja, pessoal, se for baseado nisso aí, será que a gente tem que esperar o anúncio de Monster Hunter 6 um ano antes? Né? Ou será que eles vão seguir essa mesma trajetória do Rise e anunciar 6 meses antes do lançamento? Por causa disso, no entanto, conseguimos incluir muitas informações detalhadas na revelação do jogo, como a data de lançamento, preço e conteúdo especial adicional, ajudando-nos a gerar muito burburinho, né?
tipo, comentários na internet rapidamente. Anunciamos junto também o Monster Hunter Stories 2, que foi lançado em julho de 2021 e funcionou muito para amplificar o efeito da marca Monster Hunter em geral. Há controvérsias aí, né? Há controvérsias porque tem quem acha que a Capcom teve que dividir muita atenção entre o Rise e o Stories com o Roadmaps e acabou dando muita atenção também para o Roadmap ali do Stories e Roadmap do Rise ali, os eventos, né? Foi uma questão que rolou muito debate aí na comunidade do game, tá? Basicamente, ele fala quais os métodos foram mais explorados para promover o jogo, e aí ele respondeu: antes da pandemia, a melhor maneira de anunciar um jogo era em eventos, como a E3, que é uma das maiores exposições de jogos, né? Inclusive, o trailer do Monster Hunter World foi mostrado na E3 pela primeira vez e foi incrível, né? Continuando, normalmente ele é realizado, né, todos os anos nos Estados Unidos. No entanto, como o evento foi cancelado naquele ano, ficamos limitados na maneira como poderíamos promover o jogo. Então, ao contrário do passado, decidimos lançar vídeos produzidos no YouTube. Pedimos equipes de localização e promoção no exterior para ajudar com diferenças de horário e suporte multilíngua para que pudéssemos fazer anúncios simultaneamente em cada região para garantir o máximo de impacto. Muito bom isso, continuem fazendo isso, essa localização para cada país, muito bom. Aqui no Brasil, os vídeos ficam lá na Capcom Brasil, no canal deles. O Rise conseguiu se manter em alta mesmo após seu lançamento? Isso era algo que você antecipou? Ele afirmou que o Rise conseguiu ficar em alta, né? Mesmo após o lançamento. E pergunta se isso era algo que antecipou. Aqui há controvérsias na minha opinião, mas vamos lá, a resposta do Sujimoto. Sim, nos esforçamos muito para continuar adicionando novas missões de eventos divertidas para os jogadores aproveitarem mesmo após o lançamento. Algumas dessas missões foram feitas em colaboração com outros títulos da Capcom, como o próprio Monster Hunter Stories, né? Okami, Street Fighter, Mega Man 11 e Ghosts and Goblins. Até trabalhamos com outras empresas para oferecer equipamentos especiais que podem ser usados no jogo. Além disso, lançamos a versão para PC, muito solicitado, em 13 de janeiro, levando a experiência de caça a uma gama ainda maior de jogadores em todo o mundo. Aqui, a minha opinião é de que Rise, o endgame dele, não foi bem trabalhado, né? Não foi aquilo que a galera esperava, né? Não teve novos monstros, não teve novos equipamentos. Teve agora o evento SJ, mas é um equipamento que ele não melhora aquilo que a gente já tem. Ele melhora muito pouco. Não teve monstros novos, né? Teve com equipamentos novos. Os monstros que tiveram, basicamente, eles não dão armadura. Então, eu acho que o endgame do Rise foi bastante falho em relação a outros jogos da franquia. E eu não acho que ele conseguiu se manter tanto em alta como ele poderia. Como o próprio Road, né? Que tem ainda bastante gente jogando, diminuiu muito agora, né? Mas eu vejo que o Road ele conseguiu se manter em alta por mais tempo. Rise não conseguiu o mesmo efeito por conta desse endgame dele, falho, na minha opinião, que espero que eles melhorem muito em Sunbreak, tá? Porque com um mês e meio aí, muita gente meio que já fez muito do conteúdo do jogo, que normalmente, né, quando o endgame tem um conteúdo mais expressivo, o pessoal continua jogando por mais tempo, basicamente. Então essa é a minha opinião, tá? Apesar dele ter respondido que sim, que ele continua em alta. Eu acho que poderia ter ficado muito mais e poderia ter tá até mais forte em conteúdo de speedrun e outras coisas. Eu vejo que a comunidade deu uma reduzida aí por conta do endgame do Rise, que não foi tão bom. Além disso, a enorme expansão de DLC Sunbreak foi anunciada recentemente, né? Aí ele falou: sim, no momento estamos trabalhando em um arco totalmente novo para o Rise, que verá a adição de novos monstros, locais, mecânicas de jogo, uma nova classificação de missão. Estamos trabalhando duro para o lançamento para o verão de 2022, tá? E isso aqui a gente já tinha falado sobre quando foi anunciado, eu falei aqui no canal. Próxima pergunta foi: apenas 3 anos após o enorme sucesso do Monster Hunter World,
A recepção de Rice foi extremamente positiva, apesar de enfrentar desafios sem precedentes. Ele concordou, sim, somos extremamente gratos a isso, embora seja difícil para nós comparar os dois títulos, o fato do World continuar vendendo bem mesmo após o lançamento de Rise diz muito sobre o jogo. Obviamente, ambos os jogos fazem parte da série, mas acredito que eles brilham de maneiras diferentes. Eu encorajo os fãs a experimentarem os dois jogos para ver o que torna Monster Hunter tão especial. Sim, eu concordo com isso. Acho que quem é fã tem que jogar e experimentar ambos os jogos, né? É, o Road vai ter aquela a parte visual, né, mais bonita e tudo mais. Tem um conteúdo de endgame bem interessante também. Tem conteúdo pra caramba, né? O Rise tem aquela jogabilidade do Road, tem aí novas jogabilidades adicionadas com Wirebug também. Então dá uma variada boa aí pra galera enquanto aguarda próximos títulos da franquia, tá? Eu indico que vocês joguem os dois também. Inclusive aqui no canal tem muito conteúdo de ambos e eu tô produzindo ambos em paralelo. Alguma opinião sobre o que vem a seguir para a série? Ele respondeu: estamos constantemente considerando novos desenvolvimentos para a série. Como um todo, Monster Hunter Stories foi originalmente lançado em 2016 e surgiu porque havia o desejo de criar um título de Monster Hunter que não fosse orientado para ação. É meio comum que um spin-off de RPG venha de um jogo de ação. Eu gostaria de ver essa série continuar crescendo, ou seja, eu acho que eles têm planos para lançarem futuros jogos e stories, tá? Pela essa declaração. Além de reforçar nossa posição como título de jogo perene, também estamos nos ramificando em outras formas de mídia, como produção com o primeiro filme de animação em CG, o Legends of the Guild, que foi na Netflix. Também teve o filme que foi lançado. Esperamos que produções multifacetadas como essa nos ajudem a expandir a marca Monster Hunter em todo o mundo. Bom, eu gostaria de ver você falando aqui que está produzindo mais alguma coisa, né? Espero que sim. Espero que estejam produzindo novos animes, né? Séries animadas, assim. Filme daquele padrão que foi lançado lá, tem minhas dúvidas. Se eu gostaria, não sei se vai ajudar ou vai atrapalhar, mas no estilo do Legends of the Guild eu concordo demais que pode ajudar muito a franquia a crescer. Com a série de completando 17 anos, você acha que a geração mais jovem de fãs de Monster Hunter está crescendo? O Tsujimoto responde: é verdade, Monster Hunter tem uma história longa, temos o prazer de dizer que cada vez mais jovens desenvolvedores estão se juntando à Capcom com a paixão pela série. Fazemos questão de incorporar o feedback deles ao longo do processo de desenvolvimento e é maravilhoso vê-los trabalhar e crescer ao lado de nossos veteranos. Fomentar jovens talentos criativos é um dos nossos maiores objetivos, por isso quero continuar a incentivá-los a se envolverem, pois serão eles que vão lidar com a próxima geração Monster Hunter. Isso é importante mesmo. Envolve essa galera aí para que o futuro da franquia continue, né, seguindo os mesmos passos desde a sua base, não se perca aí no caminho. E ele respondeu a última pergunta, né, se ele poderia nos dar algumas últimas palavras sobre o futuro. O Tsujimoto falou: sendo um dos IPs originais da Capcom, quero ver essa série Monster Hunter prosperar muito. O sucesso do Road motivou como a empresa a continuar a crescer a série em escala global, ou seja, não voltado muito para o público japonês, mas para o mundo inteiro, né? Isso foi excelente. E faremos isso inovando e assumindo novos desafios. Monster Hunter é definitivamente uma série para ficar de olho no futuro. A caçada continuará. Então aqui a gente só pode interpretar, né, de que a franquia se tornou muito importante para a Capcom, né, ganhou ainda mais visibilidade depois do lançamento e do sucesso que ela obteve no Monster Hunter World, e que eu acho que a Capcom vai continuar investindo pesado aí, que a gente pode aguardar por futuros jogos, tá, pessoal? Então essa foi a entrevista, é mais assim para a gente pegar uns meandros, né, pequenos detalhes aí
que ficam por baixo ali do desenvolvimento. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Como eu falei, é mais para a galera que gosta de acompanhar, né, e as principais novidades. E deixem aí os comentários gerais sobre aquilo que mais te chamou a atenção nessa entrevista, tá bom? Se tiver alguma dúvida também, para a gente poder interagir e debater sobre isso. Então é isso, meus amigos. Eu vou ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!